pessoal, tudo bem? Bom dia! Bom dia! Aqui Luíde, Stefaninha, canal Turismo Pé de Chinelo, com Lavanda. Nós estamos hoje com essa família muito bacana aqui, olha só! Leandro. Quem são vocês? Leandro? Leandro. Da Núbia, dos Seis Estações. E essa pessoinha aqui que está se escondendo? É, tirei garota propaganda da Lavanda por um dia. Pessoal, o negócio é o seguinte, nós estamos agora seguindo para Itu. Quem Sim. viu o vídeo de antes está sabendo que a gente está indo, vai ter um encontro em Itu. Mas a gente quer deixar aqui um aviso que teve um vídeo nosso no canal dela. É Instagram? Instagram, fanpage YouTube. E canal. E como é que a gente faz para achar lá? Seis Estações. Seis Estações. A gente vai deixar o link aqui embaixo. Vai lá assistir o vídeo. Tá bem legal lá no canal dela. O link do vídeo também vai estar aqui embaixo na descrição. Beleza, então, ó, muito obrigado pelo carinho de vocês. Eu que agradeço, foi uma Deus abençoe grandemente. Acho que agradece. Um beijo no coração e vamos nessa. Tchau, tchau. Tchau. Passarem que eles que sabem o caminho. É. A gente tá no GPS, mas só sabe chegar em Itu, não sabemos chegar no camping. Que legal, cara, olha lá. Olha que Kombi fofa. As duas Kombis mais fofas do YouTube reunidas nesse vídeo. Sim. Nesse dia. E tem a Kombi Zunguinha aqui atrás, que é a Kombi mais selvagem. É. É a Kombi mais do exército. É a Kombi Roots. Ela é do exército, muito maneiro. Vocês já viram ela num vídeo lá no Autódromo de Interlagos. A gente vai deixar o vídeo aqui pra vocês assistirem. É. Isso aí, vamos seguindo, daqui a pouco a gente tá lá. Vamos pra Itu. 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 Chegamos no camping. Chegamos no camping, já estamos cozinhando. Luiz já está fazendo um almoço aqui. Carne com carninha. Molho de tomate. Olha quem está aqui, quem é nosso vizinho de hoje. Oi! A pessoa do Por Onde Fui. Estamos convidados para o almoço nessa Kombi hoje. Essas aqui são as pessoas mais fofas do planeta. Olha só que casal fofo. Ai, como é seu nome? Eu sou o Marcos. E você? Eu sou a Natália. Essa aqui é a Judite. Essa aqui. E nós somos o Por Onde Fui. E esse? Esse aqui é quem? Quem é esse cara? Você que nomeou ele. Você já lembra? Ai, meu Deus. É o... Lavaldo. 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 O nosso unicórnio. Ah, que fofo. Gente, essa aqui é a Kombi linda, Judite. Linda, é. Linda. Essa casinha. Fofa, fofa. E hoje fomos convidados para um almoço mais que especial na Kombi Lavaldo. Um restaurante famoso chamado Lavandovski. Luigi. Chef Luigi em Lavandovski. Chef Luigi fazendo comida italiana. Isso.
É, pra quem não tá sabendo, nós estamos hoje no camping Carrion, não é isso? Carrion. Porque tá tendo um encontro que seria da pessoal da família Piluá, mas infelizmente eles não puderam vir, mas nós ainda temos esperança. Sim, esperança é a última que morre. Eles vão chegar. Quem sabe eles não chegam aí. Isso aí. E aí, estão gostando? Tá maravilhoso. Muito tá bom. Bacana? Vai ficar melhor ainda depois desse almoço. Que legal, que beleza. Estou esperando. E vocês estão viajando nessa Kombi aí? Isso aí, isso, nossa sete casinha. Meses. Sete meses viajando. Mas como é que eu faço pra ver vocês se eu quiser assistir? Esse é o canal no YouTube, chama um Por Onde Fui. A gente também tá no Instagram, arroba Por Onde Fui. Gente, só seguir a gente legal. Lá. Que bacana. Então é isso, ó. Pra gente é um prazer enorme estar com vocês, ter conhecido vocês. Muito obrigado pelo carinho. E em breve vocês vão ver mais eles aqui com a gente. Isso aí. Né, Stefania? Uhum. A gente tá fazendo almoço, mas não é macarrão. Não. Não é macarrão? Não é macarrão. É macarrão. É macarrão. Ah, mas é macarrão de arroz. É diferente. É isso aí. Sem glúten? Por que sem glúten? Porque é a comida especial da Nath. É sem glúten porque é especial pra essa pessoa aqui. Isso aí, valeu. É isso. Um beijo, valeu. A gente dá muito trabalho, mas isso aí. Tamo junto. A gente deu um toque especial no muchachinho agora. Agora ele tem chapéuzinho e bigode. Agora ele é o verdadeiro muchacho. Olha bem de pertinho aqui, dê uma olhada. Olha isso. Eu sou o muchacho. Eu vou e faço imagens maravilhosas. Ficou fofo. Muito legal. Muchachinho 2.0. Eu acabei de trancar a Kombi com a chave dentro. E agora? Olha. Daqui a pouco eu decido o que eu vou fazer. Primeira vez que isso acontece, gente. Gente, eu vou ter que auto-arrombar minha Kombi. Só acho que não tá muito bem fechada. Pessoal, o negócio é o seguinte. Lavanda tá aqui, ó. Ali tá a Judite, ali tá uma outra. Já chegou muita Kombi aqui no encontro. Nós vamos agora fazer um tour rápido aqui, pra gente ver. Lembrando que hoje é o primeiro dia, tá? Estamos no primeiro dia. Tem muita gente que vai vir ainda. Isso. Então vamos começar lá pelo final, pra gente tentar mostrar todo mundo aqui rapidamente. Vamos ver se a gente consegue. Olha só, tem gente até no segundo andar da Kombi. Olha lá, que bacana. Como que é o nome da sua Kombi? Lady Laura. Essa é a Lady Laura. O nome do seu canal é Eu Não Sou Maluco? Olha. Olha que maneiro, gente. Canal no YouTube. Roberto? Roberto Noqueri. Isso aí. Ela não anda, ela desfila. É? Muito legal, cara. Ó, parabéns pela Kombi. A Kombi do Roberto. Muito bacana. Chamada de Laura. Ela tem até rede, ó. Redinha. Gente, que alegria. Olha o tamanho que vai ficar essa varanda da pessoa. Muito legal, pessoal. Muito legal. Deixa eu ver mais uma galera chegando aqui. Ó, posso filmar vocês aqui? Um minutinho aí. Olha só, pessoal bem fitness, hein? Comendo uma cenourinha. Depois de um sanduba. Como é que é o nome da Kombi de vocês? Valentina. Kombi Valentina, que bacana. Vocês têm canal no YouTube, não? Não, não, não. Nem Instagram, nada? Nada. Olha, não. Nem pensar. Bacana. Ó, que bom que vocês vieram aí. Muito bom ter a presença. Foi uma cenourinha aí. Vocês não, obrigado. Nós estamos aqui com o Paulinho de Bebedouro, também vem de Kombi. De Kombi? Vamos lá, vamos ver essa Kombi como é que tá. Já tem nome sua Kombi? Ah, ainda não. Ainda não? Ainda não. Pessoal, deixem as sugestões aí no nome. É. Olha, branquinha. Deus fala que é Paulinho Buquerana. Paulinho Buquerana. Gente, que Kombi bonita. Você que fez? Não. Comprei de um senhor Reinaldo, sim. De João, São João. Olha. Da Boa Vista. Primeiro passeio. Gente, que bacana, parabéns. Olha a pia, que bonita, redondinha. É. Gostei do tapete, emborrachado. É, muito legal. Ah, tem a caixinha igual a gente aí, ó. É. Que legal, que bacana. É, tá. Show, obrigado pelo carinho, por mostrar a Kombi. Tá joia. Tamo junto. De vocês, tamo junto. Pô, obrigado, valeu. Vamos pra próxima Kombi, de quem é essa Kombi aqui? A Kombi é Amora, nossa Kombi. Ah, esse aí já teve lá com a gente, batendo um papo. Ai, Amora. Estamos arrumando a cobertura ainda. Deixa eu abrir a porta pra você. É sua Kombi? Olha só. Aqui, essa Kombi aqui, ela é praticamente toda reciclada.
exceto essas madeiras aqui, essa e aquela, todas as madeiras foram achadas na rua. Foram jogadas na rua que nós reciclamos. Olha que da hora. A estrutura do banco-cama aqui também foi feita com todo o ferro achado em rua. Ferro que a gente achava jogado na rua, foi montando. Essa cama deita e vira cama para ela. Olha que da hora. Quer ver? Oi, Stefan. Oi. Eu e a mamãe, a gente vê seus vídeos. Olha, você gosta? Legal. E aqui vai a espuminha. Não repare o modo, tá no modo bagunça. E aqui é a caminha. Olha que da nossa princesinha. Ah, sua cama. Você que fez isso? Eu que fiz tudo. Que bacana, cara. Parabéns. Outra coisa legal que nós usamos, o step. Licença um pouquinho, fechou uns três step. Aqueles step de carro importado, sabe aquele step fininho? Ah, sim. Maciço. Casa, eu comprei, né? Da Mercedes SLA. Ele dá certinho da coração da Kombi. Nós guardamos ele aqui embaixo. Ah, tô vendo aqui, ó. Guardamos ele aqui embaixo. Olha. Ah, legal. É aquele step maciço, sabe? Uhum. Sim, que bacana. É, agora tá se usando, né? É, todos os carros agora estão vindo com esse step, o Prisma. Muito legal. Aí bacana. Eu tive a ideia e falei, não, vamos usar. Bacana. E me diz uma coisa, você tem canal no YouTube? Não, não temos canal. Instagram, nada? Não, somos bem desantenados, só o WhatsApp e acompanhamos vocês pelo YouTube. Ah, então tá bom. Obrigado aí pelo carinho. Imagine, nós somos obrigado vocês terem vindo. Fãs. Obrigada. Vocês são nossos conta. Ídolos, imagine. Ah, que isso. Obrigado pelo carinho. Nos inspiramos muito em vocês. A gente fica feliz. Então, tamo junto, então. Tamo junto. E... dá like. Dá like. Se inscreve no canal. Compartilha comigo. Compartilha comigo. Valeu. Valeu, Lidia. Sabe quem mais que tá aqui? Quem? A máquina de mistério. Olha só, gente. É a Kombi do Scooby-Doo. Scooby-Doo não. É a Kombi do Scooby-Doo. Que bacana. Essa Kombi é o senhor que tá montando? Isso, nós montamos ela. Eu mesmo que fiz toda a parte de marcenaria, instalação da placa solar, as baterias. Apesar de não entender muito de elétrica, né? Mas a gente foi aprendendo. E marcenaria já era tipo um hobby, né? Mas aquele hobby de você fazer alguma coisinha em casa e... é um desafio, né? Montar dentro da Kombi. A gente pode mostrar um pouquinho? Pode. Vamos ver a Kombi do Scooby-Doo por dentro. É a primeira viagem que você está fazendo? Primeiro passeio, não? Não, já fizemos outros passeios. Olha. Pra Janela do Céu. Aí a TV. Televisão. É, tem a TV, o DVD. Aqui a TV, ela tem um sistema escamoteável, né? Olha, abre uma portinha. Isso. Então abre para ter a visão atrás do motorista. Aí, ah, quando, que legal. Aí eu uso um pininho, aí eu travo a TV ali. Ela nossa, fica travadinha e não se mexe. Aqui tá todo branco pra ninguém ver a TV, se de repente a gente abre a porta atrás, né? Sim, fica camufladinha. Aí, isso. E aí eu faço a manutenção de qualquer cabo por aqui. Olha, muito bom. Isso. E quando você tiver, ou à noite também, né? Se tiver alguém assistindo durante a viagem, também trava aqui. E trava aí também. Isso, tem um outro buraquinho. Muito legal. E a gente trava. Poxa, parabéns. Ó, tem armário, tem a cama. Muito legal. Eu gostei, foi do adesivo. É, fora. É, quando do Scooby-Doo. Tem algum canal no YouTube? Tem o Moto Viajando. Moto Viajando. Moto. Ah, que legal. É um canal... misturado de Kombi, da construção dela, certo. E os passeios que eu faço de um grupo de moto também. Ah, que legal. Um grupo de moto, então eu tô tendo que me dividir com o pessoal de Kombi, que eu tô conhecendo agora, e o grupo de moto que a gente faz passeio também. Ah, que bacana. Bom, obrigado por você ter vindo aí, parabéns pela Kombi, tá muito vocês legal. Aí, a gente acompanha sempre o canal de vocês, né? Obrigado. E obrigado pelo convite, se é você não tivesse me convidado, eu não tava aqui hoje. Pô, que bom, a gente fica feliz e que traga muitas alegrias essa Kombi. Já tá trazendo, já. Isso aí. Valeu, galera. Valeu. Ó, nós temos uma Kombi aqui que ainda tá virando Kombi Home, não é isso? Entendi. É, a gente tem ideia, mas isso aí. Esse aqui, como é que é seu nome mesmo? André. É o André e esse aqui é o? Lucas. Lucas e a? Silvânia. Silvânia, tá ali. Vocês estão com plano de transformar isso aqui num motorhome também, né? A gente tem ideia, né? Que legal. O canal de vocês aí. Pode mostrar aí dentro? Pode mostrar. Tem até violão. Violão eu sei que tem, olha lá. Tem violão e tem um ukulele ali. É. Que maneiro. Nossa, tá linda essa Kombi.
É o ano da sua. Ah, já tem um. Olha, tem um LED. Começou pelo LED. Começou pelo LED. Que é mais barato. Começou pelo LED. Ó, ajuda ele aqui, ó. Ele faz pulseira aí também, ó. É, olha que maneiro. Pulseira, filtro. É que o filtro tá aqui dentro. Pera aí. Que da hora, mano. Quando ele for combeiro, ele vai viver vendendo. É isso aí. Eu vou parar pra vender. Que legal, cara. Pô, parabéns. Obrigado. Ó, obrigado pelo carinho, por vocês terem vindo. Prazer aí. Estou muito feliz. Obrigado por você ter vindo. A gente deseja sorte aí na montagem da Kombi. Gente, tem umas barracas que são enormes. Olha essa aqui do lado. Muito grandona. Vamos para a próxima Kombi aqui. Quem é você? Eu sou o Neto, da Kombinha Magnólia. Kombi Magnólia, que é essa aqui atrás. Essa aqui é uma Last Edition? Ou não? Inspirada na Last Edition. Inspirada, é. Né? Uma Last Edition do Paraguai. Ah. Olha, ela é novinha. E a primeira muito viagem linda. Que eu fiz com ela foi pro Chile. Que pro maneiro. Chile. Geladeira não falta, né? Olha aí, ó. Olha que beleza, tem umas camisas ali também. Olha, a pia dele é lá atrás, é diferente. Ah, interessante. Normalmente elas são mais pra cá, né? Muito legal. Muito legal. E lá atrás tem um chuveirinho, né? Ah, tem chuveirinho? Ah, vem ver esse chuveiro aí. Improvisaram uma rede aqui, né? Ah, isso é interessante, ó. Amarrou no rack e amarrou lá numa árvore lá. Liga já dos outros encontros aí. Ah, que da hora, deve tomar um banhozinho. É, aí você fecha aqui com um box, né? Tem um sim. Lugar por aqui que você fecha. E você toma um super banho tcheco. Muito bom. É. E ele esquenta, né? É, tá ligado no 220, chuveirinho aqui, água quente. Poxa, maravilha. Dá pra se virar legal. Vocês têm canal no YouTube? Tenho sim. É esse canal aqui, ó. Na verdade, eu sou um motociclista que tô agora me aventurando na Kombi. Qual? Ah, esse canal aqui, ó. ADV Trip Channel. ADV Trip Channel. Ó, o nome é chique, hein? É, International. É. Facebook e YouTube. É. De moto já rodei a América do Sul inteira. Caramba. Tá se preparando pra fazer Brasil-Alasca? Brasil-Alasca daqui 3 anos. Eu completar 40 anos, vou sair pra fazer essa viagem. Pô, maravilha. Boa sorte na viagem. Valeu. Obrigado por você ter vindo aí. A gente não se encontra pela América do Sul, né? Se Deus quiser, com certeza. Então. Você tem Facebook e Instagram? Tem Facebook e Instagram. Então tá, beleza. É o ADV Trip Channel. Beleza, então. Obrigado aí pela atenção, valeu, pelo carinho. Foi um prazer conhecer vocês aí. E por compartilhar com a gente a combinha. A gente agradece também, parabeniza vocês aí também pelo rolê. E tamo junto, vamos ver se a gente se encontra mais na estrada, né? Valeu, valeu. Um abraço, galera. Não, eu vou ter que mostrar, lógico. Não. Viu? Isso aqui é turismo pé no chão, entendeu? Você que acha que turismo pé de chinelo é legal, imagina isso aqui. Isso aqui é turismo o quê? Fale pra mim. É? Olha que maravilha. Isso é raiz, turismo raiz. Isso é turismo raiz, né? Tá vendo? Aí, ó. Não tem desculpa. Isso aí, ó. É verdade. Isso aqui não tem Nutella, não, rapaz. Isso é Kombi raiz mesmo. Essa é Kombi DJ, do meu amigo aqui, ó. Como que é seu nome? Vaiduca. Vaiduca. Peraí que estamos com sol na nossa cara aqui, acompanhando, ó. Acompanhando sempre aqui o Luiz. Você já tem canal no YouTube? Não, não. Instagram, Facebook, não, nada? Não, só pelo lazer mesmo. Tudo, só pela van. Ó, parabéns pela Kombi, hein? Muito valeu, bacana. Obrigado, Luiz. Que traga muitas alegrias. Kombi raiz, é isso aí. Oi, Jardim! Aí, esse cachorrinho, ó. Esse é o Oswaldo Juca. Oswaldo Juca. Oswaldinho Juca. Tem uma outra aqui, mas tá sem dono. Vamos filmar por lá de fora. A cortininha tá fechada. Eu gostei da mesa. Muito maneira essa mesa. Vamos ver se tem canal. Será que tem canal? Tem alguma coisa escrita aqui? Não. Tem ali Jesus. Ah, cortina de copinha, gente. Eu quero uma cortina dessa. Que fofa. Muito legal. Gente, tem mais Kombi ali embaixo, olha. Quem é aquela galera? Vamos ver ali, ó. Aqui tá a Kombi Lavanda. A Kombi mais fofa do Brasil, essa aqui, Kombi Lavanda.
Ali temos a Kombi Judite. É a ali segunda mais fofa do Brasil, porque a Lavanda ganha. Sim, Judite é a segunda Kombi mais fofa do Brasil. Conheçam o canal da Judite, que é muito bacana. Ó, tem mais umas aqui, ó. Vivendo por aqui e por ali. Vem cá, deixa eu perguntar uma coisa. Você tá vivendo aonde? Por aqui e por ali. Ou ele por aqui e eu por ali. Não, nós dois juntos. Os dois juntos por aqui e por ali. Isso. Que bacana. Você é o? Moraes. E você? A Sônia. E essa aqui e no fundo? A Kombi? Sebastiana. A Kombi Sebastiana. E nós acompanhamos vocês. Sim. Poxa, obrigado pelo carinho. Obrigada. Pode mostrar a sua Kombi? Pode, por favor. A gente já vê essa combinha fofa aqui, de tapete, logo de cara. O cachorrinho ali no fundo tem nome? É o Tchaninho, é o guarda-costas aqui da Kombi. Gente, que Kombi linda. Vocês que fizeram? Eles têm um esqueminha para prender as coisas lá, que é muito legal, é de elástico. É, é muito lá no fundo, para prender os potinhos. Nossa, que muito legal. Né? Uhum. Lindo isso. Olha, uma dica para você que está construindo sua Kombi. Use elásticos. Olha que bonito esse. É uma capa. Muito legal. Linda, o teto linda. Também tem enfeite, viu, gente? Sim. É um céuzinho. Tem uns desenhos aqui na madeira, aqui, ali dentro, nos banquinhos. Quem faz isso aqui? É o senhor que faz? Moraes. É o seu Moraes, olha aí. Caramba, muito linda, muito linda. Esse rapaz é um artista, né? Vocês têm canal no YouTube, Facebook, Instagram? Não temos. A gente posta alguma coisa, mas não temos um canal assim de sequência, não. A gente segue os seus. Vamos viajando com vocês. Ah, que bom. Obrigada por vocês terem mostrado a Kombi pra gente. Linda demais. Muito obrigado a vocês. Nós que agradecemos. Valeu, gente. Obrigado. Aqui atrás tem a Expedição Kombeca. Minha moto fica assim. Cadê a galera da Expedição Kombeca? Olá. Tudo bem? Esse aqui é o? Wellington. Meu apelido é Deco. É. Tô aí viajando de Kombi aí há pouco tempo, né? Desde março. Você mora na Kombi? Moro, não. Não moro. 90% é na Kombi. Quando tá viajando, mora. É, agora, agora mesmo nós fomos para aquele encontro em Lindóia, que foram 72 Kombis, né, com o pessoal lá do Kombi Tour. Uh-huh. Aí de lá fomos para Bueno Brandão, depois Ubatuba, fomos pro show de jazz em Paraty. O pessoal seguiu para Búzios e eu vim para esse encontro que eu já tinha já programado para vir para cá. Gente, poxa, essa Kombi tem grama. Olha isso! Hoje eu não reguei ainda porque tem um vizinho que é pescador e tá dando muita minhoca. Olha que maneira! Mas eu sigo vocês também, vou, sou fanzado. Obrigado, obrigado. Tem ali uma cama bem bacana, usou o banco mesmo, né? Fez um... Não, na verdade, eu durmo no salão. Eu ponho esse colchãozinho aqui no salão e durmo porque... Ah, você bota o pé pra baixo. Eu estou indo pra Serra Negra a próxima semana agora pra individualizar os bancos. E a próxima etapa é fazer a cama e os armários. Tem violão também, ó. Tem violão e tem carrão, que eu gosto de tocar um pouquinho. Então de noite nós vamos fazer um barulho aí. Vamos, tem um pessoal ali interessante, que manja muito. Canal no YouTube é... Não, é... Instagram ou é YouTube, né? Também? Isso, no YouTube também, só que eu ainda tô sem vídeos ainda, né? Tá, então, mas o Instagram isso, tá lá. Show de bola. O Instagram tá lá. Obrigada. Obrigado a vocês, foi um grande prazer ter vocês aqui. A gente que agradece o carinho. A gente procura no Instagram, então, por Expedição Kombeca. Exatamente, Expedição Kombeca. Maravilha. Muito obrigado pelo carinho, por ter compartilhado obrigado com vocês, a gente a Kombi. Cara, vocês são muito simpáticos. Eu acompanho vocês há muito tempo. Obrigado. A gente que fica feliz de poder estar compartilhando a sua Kombi com outras pessoas, porque é uma forma de ajudar e incentivar, né? Show de bola. Valeu. Meu apelido é Beco, da Expedição Kombeca. Maravilha. Valeu, gente. Ó, mas não tem só Kombi, não. Tem uma galera ali de Doblô. Olha que bacana. Vocês compraram uma Doblô Cargo? Cadê a moça que estava aqui? Sumiu. Como é que é o nome de vocês? Letícia. Letícia e o... William. Vocês já têm Instagram, YouTube, alguma coisa tem, do tipo? Chama KM Rodado Nômade. KM? Lá. KM Rodado Nômade. Isso. No, é o quê? Instagram? Tudo. Instagram, Face e YouTube. Maravilha. E vocês têm essa Doblô, é Cargo, já isso. Tem nome? Há três sétima. Meses. Sétima? Estão voltando. Por que esse nome por sétima? Porque dele é o nome. Eu tava tentando encontrar uma inspiração para dar um nome para minha moto, na verdade. Porque, daí eu comecei a acompanhar o YouTube e vi que vocês davam nome para os carros e para as Kombis. E daí eu queria dar um nome para uma moto, para minha moto. E assistindo um vídeo de uma música, dá um quilo, pode falar?
E eu não sei, eu me apaixonei pela música e vi numa, na música ele falava muito do número 7. 7 dias da semana, assim, uma vela de sétimo dia, as sete maravilhas do mundo. Aí eu fui pesquisar o número, gostei e daí coloquei sétima. Número 7. E a placa dela começa com a letra com o número 7. Olha lá que maravilha. Eu não tinha visto. Olha só. Tá vendo? Muito observador. O 7 tá presente. Tá presente. Mas vamos lá ver a bagunça. Já tem alguma coisa lá dentro? Tem, a bagunça tem. Vamos lá ver. Olha aí, a Doblô. Eles disseram que ficaram sabendo do evento, botaram tudo dentro e vieram. Que bacana, gente. Você vê que os móveis já estão todos aí montados. Muito chique, lindo. Muito você legal. Você tá vendo a mesa aqui do escritório? Ó, tem gás. Tem gás, a gente tem que ver com a mente aqui, ó, né? Não, tem fogão. Tem aquela assim, se você... Não, fogão aqui, ó. Tem muito cama, legal. Fogão, escritório, tem tudo. Tem o anexo. Ah, já tem a casinha ali em cima. É, a parte de cima já tem. Poxa, que legal. A gente tá montando de fora pra dentro. Tá começando de fora pra dentro. De fora pra dentro. Não, mas é bacana porque tá aí pra incentivar as pessoas, né? É. Fez aqui uma espécie, pode ser até um banheiro aqui, né? Vai ser banheiro. Que legal. Ou todo, só o todo, ou tudo. Tem fechadinho, assim. Tem um, muito legal. Um banheiro, tem um... Aquele chuveirinho de pressão. Ah, sim. A gente comprou o chuveiro. Show. As cadeiras. Relembrando então, como é que eu acho lá no YouTube? KM Rodado Nômade. KM Rodado Nômade, muito obrigado pelo carinho, por vocês terem vindo. E vocês foram sempre uma grande referência pra gente. Ah, então, sim. Obrigado, a gente fica muito feliz. Você pede obrigado chinelo, pelo carinho, né? Tamo aí. Obrigado pelo carinho, obrigado por terem compartilhado com a gente a Doblô. É muito diferente ver vocês fora da televisão, a gente assiste muito na televisão. E tipo, é outra coisa, você fica olhando, mas cadê a televisão? Não tem. Bacana. Valeu, gente. Obrigado, tá? Valeu. Tchau, tchau. Ó, estamos aqui com o nosso amigo também. E esse cachorro aí, como é que é o nome? Raiko. Ai, que bonito, gente. Isso é o quê? Um pitbull? Aham. Ih, que bacana. Tá com que idade? 58 dias. Caramba, que linda. Show. Valeu por você ter vindo aí no encontro. A gente ficou muito feliz aí com a sua presença. Obrigada. Stephanie, tem uma Kombi de um chaveiro aqui, de repente tem. Ele pode salvar a gente, né? A gente trancou a lavanda com a chave. A lavanda tá toda trancada, a gente não tem a chave. Mas tem um chaveiro, tá bom. Vamos ver se o chaveiro tá aqui. Pessoal, acho que ele não tá aqui. Gente, olha só, a Kombi é toda... Olha, Hatchlook. Hatchlook. E é Hatchlook mesmo. E tem um bandeirão aqui em cima. Ah, tem uma bandeira. Um bandeirão no alto dela. Maneira, essa é Clotilde. Tem dono nessa Kombi aqui? Sim. Podemos filmar sua Kombi? Pois não, vai. Quem lá. É esse camarada aqui, ó? Esse é o. Beleza, sou Dirceu, de Votorantim, do Kombi Clube Sorocaba. Maravilha, você já tem canal no YouTube, Instagram, alguma coisa do tipo? Kombi Clotilde Machine. Kombi Clotilde Machine, vou mostrar aqui pra vocês. Olha que legal. Tem várias placas na porta, que maneiro. São Paulo, Votorantim, Sorocaba. Placas amarelas. Olha que bacana. Aquilo ali é um banheiro? Aquele puff ali? Sim, senhor. Sim. Aí, tem banheiro. Que legal. Ó, frio a gente não vai passar hoje. Tá com coberta aí já, ó. Ó, tem geladeira. Poxa, muito bacana. O 71 ali, que é um charme. Muito legal. É o 71 da Clotilde. É. Ah, é a dona Clotilde. Ah, do Chaves. Da Bruxa de 71 Chaves. Gente, muito obrigado pelo carinho. Valeu. Por terem compartilhado com a gente. Show. Tem mais gente aqui, Stefaninha. Aqui tem a Kombi Zunguinha, que encontrou a gente de manhã lá no posto, veio com a gente até aqui. A gente já mostrou em outro vídeo eles. Se você não viu, assiste aqui. Tá bem aqui em cima no cantinho. Olha, temos gente aqui, hein? Temos pessoas aqui. Quem são vocês aí, gente? Essa Kombi aí, ó. Oh, Jesus! É a Kombi do Pão. Deixa eu esconder as coisas primeiro. Os docinhos. Olha. Gente, quantos petiscos nessa mesa, olha isso. Tudo pra vocês, tudo pra receber os amigos com muito carinho. Essa é a mesma Kombi que vocês estavam naquele dia ou é Ostra Kombi? Aquela é a mesma, essa é Ostras Kombi. É Ostras, é. Gente, que legal. Essa aí, como é que é o nome? Do jornal do JK é a Judite. A Judite. Tem canal no YouTube? Tem o Jornal da Kombi, o JK. Jornal da Kombi, JK. Uhum. Vocês e a corujinha que tá aqui atrás, ó. Dessa moça aqui. A Lurdinha. É aquela ali, ó. Isso aqui é
É a Lurdinha. Essa bonitinha. Que legal. Obrigado pelo carinho aí. E a Dadá é daquela a ali. A Dadá é a Jerusa. É a Jerusa. A Jerusa é aquela ali, ó. É. Olha, olha só, é uma sala, minha gente. Vocês não têm. Olha isso. Gente. Gostei daquele colchão ali, muito bonito, hein? Tem um fogão aqui, já tá tudo montadinho, né? É, é uma salinha. É uma sala de receber os amigos. Olha só, gente, é uma sala mesmo. A lambadinha aqui em cima. Que gente, legal. Ficou aconchegante aqui. Olha essa amarelinha, Stephanie. Pai, pai. Essa aqui é cheia de adesivos. Coloquei um LED. Gente, olha que como linda. Como é que chama a Kombi? Tem cacatua. Essa é a Kombi Molina. Muito bonita. Olha, até o teto dela é de madeira. Ela é realmente toda de madeira mesmo. Linda, linda. Linda. Fogão, pia. Olha o detalhe do armário. Gente, que bacana. E essa aqui é a corujinha mais famosa do Brasil, correu no Autódromo de Interlagos. Não foi isso? E aí? Esse aqui que é o dono da corujinha. Como é que é seu nome mesmo? Marcelo. Marcelo teve lá com a Lavanda no Interlagos. Tivemos lá juntos, né? Foi muito legal, a galera toda reunida aí, ó. Show de bola. Parabéns pela corujinha, legal, que tá legal. Muito linda. A Lurdinha. A Lurdinha. Bom, vou mostrar um pouquinho aqui da Lurdinha. Pode mostrar, tá pro pessoal. Não, mano, tem problema. Aqui é tudo no Improvisation, ó. Tem uma cama aqui que fica por cima do banco. Porque esses aqui são os bancos originais de couro da combinha, da corujinha, ó. Olha que da hora, galera. Eles botaram dois colchões aqui, infláveis. E vambora viajar, né? Gente, essa Kombi é muito linda, eu tô apaixonada. Olha esse vidro, ele abre pra frente. Tá vendo? Se você quer viajar e ainda não tem uma Kombi montada, você improvisa. Essa aqui é a prova. Tem mais uma Kombi aqui, tá sem dono. Essa tá sem dono, a gente pode até ficar pra nós, olha. Kombi bonita. Gente... Aqui, ó. Ah, o dono chegando aqui, rapaz. Acho que eu arrumei problema. Olha o tamanho do dono da Kombi. Nós juntos. Sou. Já tem nome essa Kombi? Maria Ohana. Maria Ohana, você tem Instagram, Facebook, não, não tem. Alguma começando coisa? Agora. Tá começando agora. Mas tá bacana. Obrigado por você ter vindo aí. Muito legal aí a sua Kombi. Tá tudo quadriculadinho. Eu, bonito eu pra caramba. E a esposa que estão fazendo tudo. É, tapeçaria. Forração, não sei se você percebeu o forro dela como é que é. Eu vi por cima ali, né? Muito é de couro. Todo de couro, muito legal. E a gente vai começar a fazer os móveis agora, né? Olha aí, eles estão fazendo em casa, ó. Tem que sapiar pra tirar projeto pra tá fazendo também, né? Que bacana. Aqui também, não sei se você reparou aqui. O banco ó, já vira cama, esse banco já vira cama, só que não tem aquele suporte, né? Isso aqui é um projeto meu e da esposa, que aqui é um tipo um guarda-roupa, tá vendo? Muito legal. Ele escorrega em cima da madeira mesmo, sim. Onde tem dois parafusos que travam, tira o parafuso, ele corre aqui e vira cama, com dois pés aqui, que nem quase igual ao teu. Muito bacana, lindo, olha o negócio, tem todo um acabamento ali, ó. Acho que você consegue mostrar, olha que legal. Aí eu pus também o ar, né, que tá por dentro também. Ah, um climatizador você tem ali. É. Que bacana. Obrigado aí pelo carinho, por ter compartilhado com a gente sua Kombi. Opa. E que traga muitas alegrias. Bastante, sempre. Valeu. Voltamos pra Bizunguinha. Vamos só dar uma passadinha aqui por dentro, que a gente já mostrou ela bem no outro vídeo. Então, se você não viu, assista. Hoje ela tá no modo cama. Aí, é verdade. Muito legal. Tem uma pessoa em cima da Kombi. É o dono da Bizunga. Olha lá, o dono da Bizunguinha. Você já tem. Você já tem Instagram? Como é que é o nome? Tem o Instagram, Kombi Zunguinha, Celo e Dani. Kombi Zunguinha? Celo e Dani. Celo e Dani. Isso. Kombi Zunguinha, Celo e Dani. Obrigado pelo carinho. Obrigado. Compartilhar aí com a gente. Lembrando que a Bizunguinha já apareceu no outro vídeo que a gente fez lá de Interlagos. Assista que tá muito legal o vídeo. Gente, eu tô rindo aqui. Eu tô rindo aqui. Entendeu? Daí eu troquei. Não. Isso aqui é o nome da Kombi. Era Amarok, ele pegou o A e jogou pra trás. Isso. Ficou muito bom. Entendeu? Muito, muito bom. Muito legal. Vamos, essa aqui é a Kombi Maroca, não é isso? Isso. Maroca. É o nome da avó dela. Esse aqui, quem são vocês? Levi. Levi e...
Lígia. Lígia, você já tem Instagram ou Facebook? A gente tem, é Luz na Estrada. Luz na Estrada, olha que bonito o nome, parabéns. É que nós somos da Luz. O sobrenome é da Luz. Ah, que legal. Entendeu? O sobrenome deles é da Luz, então virou Luz na Estrada. Isso. Muito legal. Posso filmar como de vocês aqui? Vontade. Olha que legal, já tem... Aqui tem um fogãozinho aqui fora. E a gente colocou pastilha aqui na mesinha, em cima da madeira. Que legal. A gente colocou com cola... Tipo azulejo isso aqui. É aquelas pastilhas de vidro. Sim, olha daí legal. A gente passou rejunte daí, entendeu? Nossa, ficou muito legal. E ali em cima também tem a pastilha. E esse aqui era um móvel antigo que eu tinha lá em casa. Aí eu cortei ele. Esse aqui na frente. É, isso aqui é um móvel, ele era alto. Daí eu cortei no meio. Daí eu aproveitei esse pedaço que eu cortei aqui e eu fiz aquela mesinha lá, entendeu? Que legal. E olha o detalhe da mesa ali, como que eu fiz, ó. Sim. Ela fica tipo penduradinha, né? Eu fiz um ganchinho lá em cima e coloquei essa cordinha que é bem forte. Sim, ficou muito legal. Legal. Então não tem o pezinho. Eu fiz o porta-pote lá e tal. Tô vendo que tem até um ar-condicionado ali. Não, é um climatizador. É climatizador, mas é maravilha. Então, pra gente achar vocês na internet... É Luz na Estrada. Luz na Estrada, come a Maroca. É. Maroca. Gente, muito legal. É, obrigado pelo carinho, viu? Obrigado por vocês terem compartilhado com a gente. A gente ficou muito feliz. Vamos aparecer sim. Além das Kombis, tem uma galera aqui atrás... de motorhome, olha lá no fundo, ó, motorhome, muita gente veio de carro também e tá em barraca. Isso aqui, creio eu, que seja a galera que veio pra festa junina que vai ter. E, ó, além das Kombis tem um trailer também, galera, que maneiro. Olha, tem cama lá, tipo uma casa mesmo.